tem que tentar procurar tirar do goleiro, né? Acelera por dentro, chute, a bola passa! Gol da CBF! Douglas Souza! Chegou por dentro como elemento surpresa. A bola passou caprichosa por baixo do João Paulo. Reveja o erro na saída. O chute de biquinho. O goleiro do Foz ainda toca na bola. Faltando 12:50. CBF abre o placar em Foz do Iguaçu. Foz Catarata 0. A CBF 1, Sandrinho. E que contra-ataque lindo, hein? Aí não deu pra ele! A pancada de fora pro gol da CBF! Faltando 4:43, Pedro Rei! Bota lá dentro de biquinho! Dessa vez não deu pro João Paulo. Reveja, chamou a tabela no pivô, o pés que rolou em de biquinho. Essa aí não deu pro João Paulo, Sandrinho. Foz 0, a CBF 2. Penteia a bola, volta o jogo. Vai levando a equipe do Foz, faltando 1 minuto e 8 segundos. O passe atrás, o chute! Gol do Foz! Sacou! De perna direita! Dessa vez não deu pro Jean Wolverine! Foi girando a bola, reveja. O Daniel Feitosa prendeu e rolou pro Sacon. Meteu uma chapada no canto do Jean. Faltando 1 minuto e 4. Ainda tem jogo, Sandrinho.